Bom, gente, mais uma live dessa semana da Fitness Brasil. Estamos chamando a nossa audiência aqui. Já estão entrando as primeiras pessoas. Olá, pessoal! Olá, quem está entrando aqui? HIIT Academia. Saíde, tô acompanhando as lives da Conan. Sensacional, os donos de academia falando. E hoje, Fábio entrou aqui. É legal. Então, gente, enquanto todo mundo vai entrando, vou fazer uma pequena introdução da nossa especial live de hoje, porque teremos uma celebridade hoje no canal da Fitness Brasil. Uma das pessoas maiores influenciadoras do mundo digital na dança hoje, com certeza. Super famosa, tô até nervosa hoje de entrevistar. O céu é o limite para ele. Com 5 bilhões de views, mais de 1 milhão de aulas presenciais e online por ano. Seus instrutores movimentam mais de 50 milhões de reais por ano. Estamos falando do Fit Dance. Deixa eu até pôr uma coisa especial aqui que eu tenho. Haha! Hoje tem Fit Dance, que é atualmente um case de sucesso dentro do mercado fitness. E vocês, gestores? Nós só temos 4% da população praticantes de atividade física hoje dentro das academias. Então, segundo a IRCE, esse número é mais ou menos 9,6 milhões de pessoas praticando atividade física na academia. Contra números impressionantes. Fit Dance tem 20 milhões de praticantes no mundo todo em seu canal digital. É isso mesmo. Duas vezes mais, meu amigo. Há mais de 20 anos, no mercado de dança e do entretenimento, Fábio Duarte é uma referência nacional de empreendedorismo, de marketing e da dança. Sócio fundador de três empresas, Agência Califórnia, Califórnia Media House e Fit Dance. O baiano carismático tem uma grande estrada na dança com grandes artistas como Ivete Sangalo, dentre outros. No marketing, ele trabalha com grandes marcas como Google, YouTube, Facebook, Skol e etc. Então vamos chamar essa fera? Para aprender com ele e conversar sobre a temática principal dessa live de hoje, que é para você, gestor, revolucione a experiência do seu cliente usando o digital. Eu vou tirar essa coisa ridícula que eu devo estar aqui na cabeça, que o Fábio vai brigar comigo, e vou chamar ele agora. Fábio, Big Boss. Tô chamando então aqui com a gente para conversar. Aê, Fá! E aí? Que cenografia linda essa aí atrás, hein? Tem um estúdio aqui dentro da minha casa, né? Ah, que maravilha! Eu tô com meus quadros aqui. Eu falei, qual é o meu melhor lugar da casa? Vou colocar aqui. Muito bom. E aí, Fá, obrigada por participar com a gente aqui da Fitness Brasil. Hoje, como que tá a sua vida aí? Muito Tá, atarefada? rapaz, tá, viu? A gente tá aqui em quarentena, mas na verdade, eu acho que eu estou trabalhando até mais do que antes, né? E aí, antes de mais nada, queria também agradecer a vocês pelo convite. Sempre fico honrado em fazer tudo que Valdir me convida, porque esse cara é como é que se diz? Minha inspiração, né, Valdir? Então, adoro isso também. E a Fitness Brasil realmente já tem um grande nome do mercado, e a Fit Dance faz parte de sempre, faz questão de sempre participar de coisas de empresas grandiosas como vocês. Mas aí, voltando ao tempo, eu estou aqui com a vida corrida, assim, como até do tema de hoje, né? A coisa da presença online, da experiência online, a gente já tem esse expertise há muito tempo e não para. Só para uma informação para você, a gente já fez só no período de quarentena mais de 1.000 lives. Toda a network Fit Dance. Aqui eu acho que vai ser difícil alguém bater essa marca, né? Com certeza, eu estou acompanhando aí agora com essas parcerias, né? Vocês têm com a produtora Alconzila e vocês vão lançando cada dia uma live, um passinho diferente. Cara, é difícil acompanhar, viu? Putz, é difícil. É desafiador, como a gente É fala, né? desafiador. Fá, e conta pra gente como nasceu a Fit Dance para os curiosos aqui do nosso canal. Tá.
Seguinte, a Fit Dance veio muito de um. Eu dançava um tempo atrás, eu tinha dado uma suspendida na dança para ter um foco mais na parte do marketing, enfim, começar a empreender, porque quando eu dançava um tempo atrás, eu sentia que faltava um pouco de respeito e valor para a dança, né? Existe um preconceito muito grande. As pessoas, por exemplo, encontravam qualquer tipo de profissão que às vezes não é muito valorizada e perguntava: ah, você trabalha com o quê? O cara falava: eu trabalho com isso. A pessoa achava que o trabalho não era legal. Mas quando perguntava para um dançarino e falava assim: o que é que você faz? O cara: eu danço. Aí a pergunta vinha em seguida: mas você trabalha com o quê? Tipo, dançar não era nem Não considerado era um profissão. trabalho, não era uma profissão. Então eu tinha essa visão, uma visão diferente sobre a dança, e as pessoas e o mercado tinha outra visão, né? E eu acho que todo mundo que empreende tem que ter visão, né? Uma das coisas, umas ferramentas principais de um grande empreendedor. Tem gente que enxerga além, né, do que o mercado entende. E aí eu comecei a trabalhar com marketing, porque eu entendia que o mercado não estava muito preparado ali naquele momento para me, enfim, fazer evoluir. E aí, com o tempo, eu percebi que já tinha know-how para de marca, de conceito. Eu digo: agora eu vou criar isso, criar revolucionar a dança, porque a dança todo mundo ama, a dança já existia, mas ela precisava realmente de uma revolução e precisava de um novo conceito. Tem uma coisa que eu costumo falar, que todo preconceito só se quebra com um novo conceito. Então, o que eu digo, o que precisa realmente é um conceito, é uma marca forte, uma coisa que realmente traga um conceito de profissionalismo, que as pessoas fiquem impressionadas e dizem assim: meu Deus, como a dança é isso? E aí vão começar a respeitar. Então, esse foi o conceito, já de criar uma empresa mundial, de realmente revolucionar o mundo por meio da felicidade e usando a dança com o bem-estar, a dança como uma ferramenta, né? E daí a gente começou a desenvolver e a gente entendeu que para conectar as pessoas precisava criar uma grande comunidade, e para atingir o mundo inteiro, o online seria uma ferramenta de tecnologia que a gente usaria para revolucionar a dança. E foi daí que começou a surgir a Fit Dance, né? Que legal. E você tem uma equipe para isso que vocês fizeram? Porque você começou com a. Você era dançarina e quando que entrou a Califórnia, a gravadora? Entrou nesse meio tempo quando você falou: bom, agora precisamos criar uma marca, então vou criar a gravadora? Não, foi o seguinte: quando eu parei de dançar com artistas, eu comecei a pegar tudo que eu aprendi na estrada. Aí juntei junto com meu irmão, né? Digo: ó, vamos montar empresas de. Vamos trabalhar com empresas de. Na verdade, eu comecei a trabalhar como estagiário numa empresa, né? Trabalhei com empresa de ação promocional, fazia panfletagem, marketing, promotores. Só que ali estava no meio do marketing e eu era um estagiário. E aí também chamei meu irmão para trabalhar, e ele começou a trabalhar comigo, e a gente começou a fazer a empresa crescer, e a gente foi comprando de 1% da empresa, e a gente foi comprando, a empresa foi crescendo, crescendo. E aí, depois de um tempo, a gente disse: pô, vamos sair daqui, dar um passo para trás e criar uma coisa mais com a nossa cara. E aí eu criei junto com ele empresas. Chamei outras pessoas para como é que trabalhavam com a gente. Ó, vou aqui chamar você para trabalhar junto com a gente, vamos ser sócio da gente. Só que uma coisa com direcionamento da gente, com mais com a nossa cara. E aí eu peguei todo o conhecimento que eu tive na estrada. Então, trabalhei com os maiores artistas, com os maiores contratantes, as maiores emissoras de televisão, com os maiores. Enfim, trabalhei com tudo no mercado. Peguei isso, vamos montar uma empresa, pegar todo esse conhecimento e colocar dentro do marketing. E aí fundei a Agência Califórnia, que é uma empresa de publicidade e marketing, que aí, como você comentou, hoje eu trabalho com clientes como a Skol, né, Ambev, atende o Google e várias outras marcas. E aí a gente começou a criar também um know-how muito grande em conteúdo, porque a gente entendeu há anos atrás que o conteúdo ia revolucionar a experiência do marketing. Em vez da pessoa chegar lá e: ah, vou fazer uma ação, botar uma pessoa para distribuir um panfleto, não. Como é que eu vou atingir 1.000 pessoas distribuindo um panfleto? Se eu fizer geração de conteúdo, vou atingir milhões de pessoas. Então, a gente começou como empresa de marketing, crescer muito, se tornar uma das principais empresas aí do Norte e do Nordeste, que é onde a gente focou no início. E hoje em dia a gente expandiu agora com uma nova empresa de geração de conteúdo, gestão de conteúdo e tudo mais, que a gente aí agora atende o Brasil todo e até fora do Brasil também.
Só que aí a gente começou a fazer projetos grandes, projetos de transmissão ao vivo, de conteúdo, que geravam experiência diferente para o cliente. Com esse know-how, eu disse: agora todo esse conhecimento que eu tenho de dança, todo esse conhecimento que a gente tem de marketing, de estratégia, vamos criar uma empresa para revolucionar isso. Aí a gente criou a Fit Dance. Então, chamou a galera que também dançou comigo, chamei para dentro do projeto para fazer parte. Então, todo mundo que no início, quando eu era mais jovem, me deu uma oportunidade, também deu oportunidade para eles agora crescerem junto com a Fit Dance. E aí a gente foi junto, crescendo, e aí já foi uma coisa planejada. Vou lhe dizer que muitas pessoas falam assim: do nada, né, esse negócio da Fit Dance É, explodiu. né? Não foi do nada, foi com muito trabalho, Muito investimento. trabalho. E aí o digital e o canal no YouTube veio como uma estratégia, não foi ao contrário, que assim, a gente tinha um grupo que tinha um canal e deu certo e virou uma empresa. Não, a gente foi, vamos ter o foco aqui, né, em mudar a vida das pessoas, usar a dança como essa plataforma. E aí a gente usa o YouTube como uma ferramenta de tecnologia, de ensino, e foi tudo crescendo, e aí deu no que deu, né? E para a gente da Fitness Brasil é muito legal ter a Fit Dance como essa representante da saúde, do bem-estar, né? O Valdir agora estava numa live com o Flávio Tavares, que ele tem um evento sobre mobilidade, e ele estava falando muito sobre isso, né? Que o profissional tem que levar, ele tem que levar essa alegria, né? Essa felicidade para outra pessoa. É essa a nossa função na atividade física. E ela tem mil possibilidades hoje, né? Assim, antes o que era só musculação lá atrás, ela hoje pode ser dança, pode ser funcional, pode ser crossfit, pode ser qualquer modalidade que venha surgindo aí. Então, vocês estão fazendo um belo trabalho, tirando muitas pessoas do sofá, que, né, que isso que é importante. É verdade. Isso é muito legal. E o Fábio, gente, vai ser um keynote speaker da IRSA, e ele vai falar dessa temática para os gestores. Então, isso é só uma pequena pílula, uma abertura do que vai ter lá na ISA, se Deus quiser, em agosto, né? Se Deus quiser, a gente vai passar por essa, né? Se Deus quiser, a gente vai passar por essa. E, Fábio, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu fico curiosa, tá? Isso é uma curiosidade minha. Tá, Vocês beleza. criam as coreografias para os artistas? Porque eu estava vendo, por exemplo, esses dias eu estava vendo uma coreografia que você fez para Cléo Pires, da música dela nova. Eles pedem para vocês criarem coreografia, vocês que criam e mandam. Como que funciona? Essa é curiosidade minha, tá? Tá. Como que funciona? É um fluxo bem complexo, é muito mais complexo do que o pessoal imagina, né? Porque a gente se tornou uma plataforma de lançamento de música também. Só para você ter uma ideia, se você olhar a gente como um canal de música também, né? Com a plataforma de música, a gente é a terceira maior plataforma de música do Brasil no YouTube, né? É brasileira aí, porque a gente tem KondZilla ali, que também está um dos maiores canais do mundo. Tem outro canal de funk, GR6, mas em termos de música, o que a gente gera no Brasil no YouTube já está em terceiro lugar, maior do que artistas, dos top artistas do Brasil. Então, a gente se tornou realmente uma plataforma. Hoje em dia, como um artista, uma gravadora, qualquer pessoa pensa em lançar uma música, ele pensa assim: ah, eu preciso colocar a música na rádio, eu preciso fazer um clipe, eu preciso colocar no Multishow, eu preciso ter no Fit Dance. A gente virou pa parte do pacote de lançamento de música por causa da experiência que a gente gera com uma música também. Então a Fit Dance é realmente uma empresa de estilo de vida, de dança. E dança e essa coisa lifestyle está presente em diversos momentos, né? Como a gente é um estilo de vida, a gente não está presente somente numa aula. A pessoa dança em casa, a pessoa se arruma, usa uma roupa, a pessoa vai para uma festa dançar Fit Dance, a pessoa vai no, na escola dançar Fit Dance, a pessoa no trabalho. Ela fala sobre Fit Dance, dança no intervalo. Então, por causa disso, quando uma música entra na plataforma Fit Dance, digamos assim, a gente coloca em todo lugar. As pessoas dançam em casa, as pessoas se juntam. Então, a gente gera muita experiência com a música. Então, com isso, a gente tem uma via de duas mãos com os artistas e gravadoras muito grande. Então, existe, por exemplo, eu faço música para artistas, por exemplo. Já tem algum momento que a gente dá consultoria musical para entender, ó, essa música pode bombar um pouco mais, e aí a gente compõe música juntos. Tem momentos que a gravadora manda aqui, esses aqui são os principais lançamentos que vão acontecer no Brasil e no mundo,
para você, a gente recebe as músicas antes de ser lançadas. E aí a gente cria a coreografia em conjunto. Muitas vezes tem um coreógrafo do artista. Então, nesse caso de Cléo Pires, ela tem um coreógrafo dela e a gente pegou a coreografia e aí gravou em conjunto com eles para ser uma coreografia que é oficial também do artista. A gente às vezes produz o clipe para o artista. Então, existem várias maneiras. E aí Nossa. existe uma equipe muito grande. Eu tenho uma equipe, por exemplo, para a gente criar, às vezes, uma coreografia. Eu tenho uma equipe de pesquisa, que ela pesquisa as tendências na internet. Depois eu tenho uma equipe de pesquisa de aula, que pesquisa as tendências e faz teste dentro das aulas para entender quais são as músicas, que são as novidades e que podem fazer. Eu tenho uma equipe que atende todos os artistas e gravadoras, e eles recebem pedidos e a gente monta um super. A gente monta como se fosse uma relação de músicas em potencial. Daquilo ali a gente faz uma ordem de lançamento, o que é prioridade, o que pode ter mais audiência, o que o público quer, o que é melhor, faz toda a análise, aí passa para a equipe de criação, que eu tenho equipe de criação em Salvador, São Paulo, Rio, México e Argentina. E aí a gente cria, depois a equipe gerencia a criação, depois volta para uma outra equipe que gerencia a pauta de gravação. E depois vem para outra equipe que gerencia a edição, e depois vem para outra equipe que gerencia a postagem. Caramba, quantas pessoas você emprega? É muita gente. Eu acho que, assim, a gente tem uma equipe de mais de 200 e poucos colaboradores, assim, Caramba. representantes comerciais, funcionários de office, home office, pessoas que trabalham gerenciando a comunidade também em vários lugares, treinadores, coaches, dançarinos e mais de uns 8 mil aí instrutores licenciados. Gente, olha que incrível. Acho que alguém escreveu assim: nossa, estamos vendo o Fábio falar mais sério hoje, mas que tá muito legal, né? Porque todo mundo estiver lá dançando. Tinha gente que achou que ia ter treino hoje da Fit Dance. Hoje é um papo mais sério, mas que é os bastidores, que é muito para aprender com você, né? Já que você é uma referência aí, você falou o terceiro maior canal de música do mundo. Cara, a gente tem muito para aprender com os grandes. E você é esse cara inspirador aí para muita gente, tenho certeza. E a gente sempre tira. A gente tem que andar com as pessoas que manjam, com os grandes. É dali que a gente aprende e extrai alguma coisa. Vamos extrair tudo que o Fábio puder hoje. Não, que bom. A galera tem. Quem tá no dia a dia, por exemplo, eu tenho um dia a dia a parte artística também, né? Porque eu tenho uma pauta artística muito grande, mas eu tenho pelo menos. Um dia desse eu fiz umas postagens, assim, como sou o meu dia a dia de reunião, né? Então são pelo menos às vezes 10, 15 reuniões por dia. De diversos setores, tecnologia, fora o que eu falei de equipe de tecnologia, que a gente tem todas as áreas. Aí eu fui mostrando. E aí o pessoal, meu Deus, eu fiquei cansado só de assistir. Então Nem imagina. tem esse lado também. Legal. E deixa eu te perguntar, são 4 bilhões, são 5 bilhões de views agora, né? A gente atualizou hoje esse número aqui de uma Eu acho semana que já para está. outra. E 5 bilhões já eu botei aí, mas já está ficando velho, 5 bilhões também. Meu Já Deus, é tá. muito rápido. Como que vocês alcançaram essa marca? Como que você acha que foi como que chegou a isso? Ó, todo mundo pergunta qual é a fórmula de ter muito. Não tem uma fórmula, né? Tipo, tem uma fórmula, existe trabalho duro, né? Então, trabalhar muito. E existe uma coisa digital que tem quatro regrinhas, assim, que eu falo para você. Se você quiser, não existe uma fórmula, mas essas quatro coisas você tem que ter. Que é uma é um ponto que você não consegue medir e nem treinar. Vamos dizer assim, carisma, estrela, é alguma coisa assim. A pessoa tem ou não tem. Às vezes a pessoa não é tão boa, Tá. mas todo mundo quer aquilo ali, aquilo vira uma coisa incrível, né? Mas esse ponto é um ponto que você não consegue muito criar, desenvolver, você tem ou não tem, né? Então, assim, a Sim. Fit Dance criou uma coisa que as pessoas gostaram daquilo, né? Esse é um ponto. Mas isso que eu tô falando, quando você quer ser um artista, alguma coisa, quando você quer ser uma empresa, aí são outros pontos, que são os três principais. Um é constância. Você Constância. precisa Tá ter anotando para a frequência. gente repetir esses conceitos. Constância, Tá. tá? Constância barra frequência, né? Você precisa criar uma comunicação constante com a sua audiência, seja ela pouca ou seja ela muita,
você precisa ter para ela se tornar sair de pouco para muito. Vou dar um exemplo aqui básico é, você não vai na e porque aí você cria uma periodicidade e o público começa a querer estar conectado com você. Então você não chega, vai assistir um programa na televisão, Domingão do Faustão, e chega domingo, o Faustão fala assim, galera, hoje não deu tempo de gravar não, aí semana que vem a gente coloca para vocês. Não funciona assim. Então a televisão usa isso com seriedade, a internet que usa isso com seriedade começa também a se destacar. E independente de ter audiência, esse é um ponto. Porque tem gente que faz, ah, mas não está dando view agora, eu vou postar menos, depois eu posto mais. Não, você tem que fazer mesmo sem dar resultado. Porque um dia pode dar resultado. Outro é também a qualidade. Qualidade, né? Digamos assim, O conteúdo. porque você não precisa, teoricamente, ser o melhor vídeo produzido, mas você tem que fazer uma coisa boa. Vou dar um exemplo prático aqui, o Whindersson, que é um comediante, é um dos maiores do mundo aí, um gigantesco. Os vídeos de Whindersson, todo mundo pode dizer assim, ah, ali é mal feito, porque ele faz ali fazia com o celular. Não era mal feito, era intencionalmente ficar próximo do público e ele tinha aquele conceito. O Whindersson tem condições de gravar conteúdos com a qualidade de equipamento melhor, mas ele grava com uma coisa que ele sabe que a audiência dele, então é estratégico o que ele faz, né? Sim, Então, perfeito. conteúdo de qualidade, conteúdo com ser profissional, ser bom. Querer ser bom e fazer isso. E o terceiro é o conteúdo atrativo, né? Você tem um conteúdo que realmente conecte com as pessoas e as pessoas se identifiquem com vocês. Na internet, as pessoas querem isso, essa aproximação, e querem estar conectadas com o que você faz. Então, você tem que realmente gerar aquele conteúdo. Então, se todo mundo faz isso, todos os grandes empresas ou pessoas que fazem coisas digitais têm esses pontos dentro deles. Existem vários outros que cada um tem a sua estratégia específica, mas não pode faltar isso. Perfeito. Tem um livro que eu acabei de ler do Malcolm Gladwell que chama Outliers, né? E ele diz assim que uma pessoa se torna muito boa quando ela faz por 3 horas todos os dias por 10 anos a mesma coisa. Então ele dá vários exemplos e você tem uma história de 20 anos aí. Então assim, gente, não é do nada que sai uma coisa que você falou de construir audiência. Isso é muito importante. Você falou uma coisa que ficou Eu achei super interessante. A TV, ela faz todos os dias, até aquele compromisso, né? E às vezes as pessoas deixam de fazer, ah, não tem uma audiência, não tem a constância. Então, isso vai se construindo e você vai ficando melhor, você vai melhorando, né? É muito Com interessante o que certeza. você comentou. Perfeito. Gente, o pessoal tá mandando perguntas. Eu vou ler daqui a pouquinho algumas perguntas. Tem também no Instagram, tem se vocês verem ao lado dos comentários, tem um pontinho de interrogação. Pode clicar lá, fazer sua pergunta, que daqui a pouquinho a gente vai fazer uma sessão Eu perguntas tenho aqui. também, ó. Eu tô com a equipe aqui de minha equipe de produção, ela fica conectada também. Ela tá lendo alguns comentários. Se você quiser, eu posso falar aqui, ó. Pode, você já quer comentar algum para a gente Tenho aqui, fazer? ó. Verônica Sandoval. São mais comentários. Verônica Sandoval 409. Saludos cordiales desde Tabasco, México. Então, se temos gente de todo el mundo Tem nesta live aqui. Argentina aqui também, que eu Beijos. vi. Personal Amanda, um dos melhores cursos que já fez, ela está dizendo aqui, o curso da Fit É Dance. verdade. Viviane Soares ama muito a Fit Dance, mudou a vida dela, esse é o objetivo da gente. Adrima Alves está dizendo que a queima dela é dançando Fit Dance, ela faz em companhia na quarentena, então ela está fazendo muita aula de Fit Dance na quarentena. E é muita. Eu também tô fazendo. Aí tem uma pergunta aqui que é de Kaeli Bru, que aí deixa a pergunta para depois, né? Tá Vamos lá. bom, então a gente volta já para a pergunta, já que sua equipe está me ajudando, ótimo, equipe Fit Dance e eu aqui, vamos montando aqui as perguntas. Vamos lá, então. Hoje, né, tem muita gente dando aulas em lives, no digital, por causa dessa pandemia, muitas academias foram forçadas, aliás, agora Brasil todo, né, foram forçadas a fechar suas portas, mas mesmo antes desse isolamento, a Fit Dance já possui uma presença digital muito forte, né?
isso é parte da sua estratégia de negócio? E aí, o que vem primeiro, as aulas presenciais ou é o digital no FitDance? É um complemento do outro. Esse é o, acho que, um fundamento de uma estratégia digital para ajudar a sua empresa. Não é você fazer uma coisa ou fazer outra. É um ser uma ferramenta de impulsionar o outro, né? Então a gente faz um complemento. Então muitas pessoas têm uma estratégia digital desconectada da estratégia offline dele. É o que eu vejo no mercado das academias. Então quando a gente tem uma coisa conectada, um potencializa o outro e um vai retroalimentando o negócio. Então, não tem um que veio primeiro. Vou dar um exemplo. A gente criou um programa de aulas, né? Se tornou hoje a FitDance a aula mais cheia do Brasil. Não é a aula de dança mais cheia, é a aula coletiva mais cheia do Brasil, em todas as academias. E a gente criou o digital como uma tecnologia de ensino. Então, a gente já ensina ao vivo há muito tempo, né? Então, as pessoas aprendem o vídeo lá no YouTube para quando chegar na aula, ele já está sabendo e o professor não precisar ter que ensinar tudo. Então ele fala: aprendam a coreografia que está no YouTube, porque sexta-feira eu vou colocar ela na minha aula. Então isso faz com que ele fique sendo conectado ao YouTube e pensando no professor e pensando na academia. Eu vou chegar na minha aula sabendo, eu vou chegar na minha aula sabendo, eu vou chegar na minha aula sabendo, eu vou chegar na minha aula sabendo. E ele chega na aula sabendo e se diverte também. E aí ele troca informações com o pessoal, usa a tecnologia como uma ferramenta de ensino. Então, uma coisa interessante que você falou aí, que está todo mundo na quarentena. Ah, eu estou aqui na quarentena fazendo isso, e a gente já faz isso há 5 anos. Então, por isso que a gente já está bem preparado. Por exemplo, eu estou com um estúdio dentro de casa. Não foi uma coisa que foi uma coisa que realmente a gente já tem o um know-how para fazer isso. Para se conectar. E não só o conteúdo ao vivo que está aberto, a gente tem uma dezena de conteúdos de educação, a gente tem como se fosse uma realmente verdadeira universidade, assim, para as pessoas aprenderem, os professores se tornarem melhores professores de dança. A gente tem conteúdo, a gente dá aula até treinamento de marketing, inglês, vendas, técnicas Para de os ensino professores? para os instrutores e trainees, que são as pessoas que estão almejando depois serem, para toda a nossa comunidade de fit dancer, que são licenciados. Então, a gente dá dicas de marketing comercial, vendas, para mudar realmente a vida dele. Então, fora isso, também tem uma série de conteúdos que a gente está fazendo. Então, a gente já faz live há 5 anos, aulas ao vivo na internet. O YouTube da gente é para ser aula, é uma ferramenta das pessoas dançarem em casa na internet. Então, por isso que eu disse para você, toda a nossa network de instrutores e tudo, a gente já fez mais de 1.000 lives em 15 dias, né? Aulas particulares, aulas isso, aulas de ensino, aulas com artistas, todo tipo de conteúdo a gente está fazendo, porque a gente já foi preparado. Tem um ponto interessante, você estava lá no dia do Wellness, o Revolution, estava? Evolution do Google, é a sua palestra. Uhum. Você lembra que eu dei algumas dicas? Eu ia te perguntar isso, eu ia falar se você podia repetir aquelas dicas, Eu vou reler dar meus algumas dicas. pensamentos. Eu vou dar algumas dicas, mas uma das dicas, eu posso deixar para depois, foi que as pessoas poderiam usar conexões e coisas online e aulas para se conectar com seu audiência quando ele não estiver aí na academia. Isso daí antes de acontecer quarentena. Se o pessoal tivesse ouvido minha dica antes, hoje já estava todo mundo mais preparado. Sim. Mas só para você entender como a gente realmente já está pensando em todos. Não, a gente não estava pensando em quarentena, não, mas a gente já estava pensando Já estava na frente. em como o digital pode revolucionar a experiência, né? Muito legal. Ah, tem gente que está escrevendo caderninho na mão. O Jamilson aqui, pessoa, está caderninho na mão, está anotando tudo que você está falando. Muito bom. Muito legal. De repente dá para a gente fazer um resumão, colocar no blog da Fitness Brasil, porque tem muitas dicas realmente super valiosas aqui que a gente pode colocar lá. Você falou das academias, né? Quando vocês inauguram as classes, elas ficam lotadas. Eu lembrei de uma história da Blue Fit, quando ela inaugurou, e hoje o Guilherme trabalha contigo, né? Ele comentando, na época ele trabalhava na Blue Fit. Ele falou, Lu, a gente foi inaugurar a academia, não lembro exatamente qual das Blue Fits que eram, das redes. E ele falou, ah, a gente abriu a inauguração com uma aula da FitDance e trouxe vocês, levou uns instrutores, a equipe show, né, de vocês para fazer. E aí a recomendação de vocês era, olha, gente,
uma isolada nas pessoas, ver aonde vai ser a entrada, porque causa tumulto. Ele falou: poxa, meu, os caras, será tão estrelas assim, né? Será que precisa disso? E ele ficou impressionado, porque deu 2.500 pessoas para a aula e foi um tumulto, todo mundo querendo abraçar, beijar os seus, a equipe show. É como se eles fossem, tipo, os artistas realmente, né? Ivete Sangalo no palco, como se fosse esses grandes Rolling Stones, como se fossem grandes artistas indo no palco. Então, vocês têm uma. Tudo isso que você comentou, isso acaba gerando uma comunidade de fãs. Aqui eu tô vendo as pessoas. Todo mundo é fã aqui do Fit Dance, né? Vocês geraram uma bela comunidade. Isso é também é um segredo, essa comunidade que vocês geram. E, cara, como é que gera essa comunidade? Porque eu vejo assim, tem vocês, teve a Zumba, né? Quando a gente. Na Fitness Brasil, a gente trouxe a Zumba para o Brasil, vendo assim também. Aí eles me convidaram para ir para um cruzeiro, eles fizeram um cruzeiro da Zumba temático. E eu cheguei lá, cara, era impressionante também. A loja da Zumba lotada, fila o tempo todo para as pessoas comprarem coisas, dançando o tempo todo. Eu falei, gente, que louco! E a Fit Dance é assim também, é uma comunidade gigante, né? A gente costuma dizer em nossos cursos e todo mundo que é da. Queria mandar um beijo aí para todo mundo da nossa comunidade também que está assistindo. A gente fala muito isso, a comunidade é a força da Fit Dance, né? Foi esse o conceito de criar um conceito grande de marca e criar uma comunidade. E nossa estratégia digital, a gente é a maior comunidade digital de dança do mundo. Então, foi esse o conceito de unificar as pessoas. E criar uma comunidade forte, e a gente pensa muito na comunidade. Então, é por isso que as pessoas são tão apaixonadas, assim. Diferente de todas as outras empresas do segmento, eu acho que com essa coisa do digital, a Fit Dance teve uma filosofia muito, muito importante, que é o seguinte: enquanto o mercado da dança era um pouco desunido, a gente conseguiu unir ele, porque a gente unificou as coisas. A gente fez com que eles falem a mesma língua. Então, nossa estratégia digital faz com que todo mundo se comunique. Você vai hoje numa festa, você vê uma pessoa dançando, você diz assim: pô, aquela pessoa é meu amigo, ela é da minha comunidade, ela está dançando a coreografia da Fit Dance, ela se junta. E antigamente não, aquela pessoa dança aqui a dela, eu vou dançar a minha, a gente é inimigo, a gente está competindo um com o outro. Hoje a gente se juntou. Quando eu implementei isso, eu fui muito criticado, porque muita gente achava assim: não, mas quem são vocês para dizer o que a gente tem que dançar? Eu digo: eu não estou dizendo que vocês têm que dançar, eu só estou querendo unir as pessoas. E aí o aluno que vai dizer o que é que ele quer dançar, não sou eu. Então eu estou querendo dar técnica e juntar as pessoas em vez de separá-las. Então a dança tem esse poder de juntar e a gente unificou e isso formou uma grande comunidade. Gerenciar essa comunidade, gerar benefício para a comunidade é uma coisa que a gente faz muito bem. A Fit Dance é a empresa que mais dá treinamento no mundo para sua comunidade, mais do que Google, do que Apple, do que qualquer marca. A gente dá 5 mil treinamentos presenciais e também online por ano. Vai Caramba. presenciais, todo final de semana, cento e poucos treinamentos pelo mundo, com uma pessoa que recebeu um treinamento, uma pauta de treinamento e vai treinar as pessoas para evoluir profissionalmente. Então, aí as pessoas ficam assim: poxa, do nada. Então, como é que a Fit Dance é uma empresa de dança e hoje em dia, no meu dia a dia, eu converso sobre inteligência artificial, sobre a maior network de treinamento, de capacitação de licenciados que existe. Então, as pessoas me ficam meio assim, às vezes fica achando que fica sem entender o que é que. Aí, por isso que eu digo: não foi do nada, né? Não Foi foi nada. com muito trabalho. Ô, Fá, e eu vou seguir aqui com as perguntas. Tem muita gente fazendo pergunta, mas só para a gente indo, antes da gente para nossa audiência aqui, tem uma coisa que você falou até naquela palestra do Google que eu achei muito legal. Não sei se você vai lembrar, mas você contou a experiência do cliente através do digital, que é diferente do presencial. Você lembra? Tinha um slide maravilhoso daquilo. Eu até tirei uma foto. Você consegue contar para a gente qual que é essa diferença? O que a gente tem é o seguinte: a gente tem que usar o tema dessa palestra foi como usar o digital, né, para ele revolucionar essa experiência. Então, quando você tem ali alunos na internet, você tem às vezes seguidores ou praticantes também. Então, você tem que achar uma interseção para um ajudar o outro, em vez de ser públicos totalmente, ações totalmente desconectadas.
Então, como eu falei, a gente tem alunos que estão dentro da academia. Você falou que a gente tem um público de 9 milhões de alunos, não só de dança, mas de alunos de academia. Só que a gente tem um mercado de 130 milhões de pessoas, 140 milhões que estão hoje na internet no Brasil. Então, a gente tem como tornar eles também uma pessoa que está se conectando com a sua marca. E outro ponto que eu falei muito é de você ir até a sua audiência em vez de esperar que ela vá até você. Você não vai conseguir atender na sua academia 130 milhões de pessoas, mas você indo talvez na casa dela, como está todo mundo hoje tentando fazer, aí você consegue atingir isso e aí você oferecer um complemento dessa experiência que ela teve em casa dentro da sua academia. Então, essas são algumas dicas que eu dei lá no dia que poderiam estar sendo feitas. E outra coisa, o que acontece dentro de academia precisa ser reverberado. Então, com o digital, você consegue mostrar a sua audiência, não só para as pessoas que foram para a sua academia viver uma boa experiência. Esse é um ponto. Agora, se a experiência realmente é boa, faça com que outras pessoas que não estão naquele dia vivendo aquilo também vivam aquilo de alguma maneira. Então, tudo isso que eu acho que tudo isso que está acontecendo agora nessa fase de quarentena, de fechamento das suspensão das aulas nas academias, fizeram com que as pessoas tivessem que aprender mais rápido e fazer de qualquer jeito algumas ações que a gente já tem um tempo aconselhando que façam, porque é ponto necessário para sobreviver. Então, hoje, fica um aprendizado de dizer assim: quanto mais cedo você começa, mais preparado você fica, porque é inevitável. É inevitável. Não é somente isso, não. A gente vê aí. Por exemplo, o percentual de jovens que hoje está assistindo televisão já é muito pequeno. E aí existe um ponto que é importante sobre o digital e o online, porque assim, aumenta a facilidade de você conseguir criar experiências. Antigamente, você quisesse criar mídia, criar divulgação, qualquer coisa do tipo, você tinha que ir para televisão. Então, isso era muito caro e muito Muito. mais complexo. Hoje você cria seu próprio conteúdo. Esse é um ponto mais fácil. Não são as produtoras de vídeo que faziam comerciais. Hoje você consegue produzir conteúdo e você consegue na internet usar isso. Ao mesmo tempo, bilhões de pessoas também estão conseguindo. Então a concorrência aumenta. E aí você tem que se destacar e tem que ter lá uma estratégia de destaque realmente. Agora, um ponto importante. Uma das principais dicas: você precisa gerar muito conteúdo e muita coisa, mas você tem como fazer o seu próprio público gerar conteúdo para você, e aquilo gera uma revolução na experiência dele, porque ele se sente participando daquilo, e a pessoa que assiste, que é impactada por aquilo, sente que é uma experiência mais verdadeira do que você fazer uma produção de uma propaganda que todo mundo sabe que você fala o que você quer na propaganda. Então, Perfeito. entender isso é o segredo, né? E a Aí na internet, palestra eu explico um ela pouco mais. democratizou também, né? Porque as empresas menores hoje conseguem ter muito mais visibilidade, né? Você falou da televisão, que antes era a única forma. Agora a internet, ela democratiza mais. Deixa eu só fazer a pergunta do nosso tema, a Tá. revolução, né? Então, vamos lá. Aí você já dá suas dicas, já é o gancho para suas dicas. Então, como revolucionar a experiência do cliente, falando com gestores de academia, usando digital? E já dá aquelas suas dicas boas. Tá bom. Eu vou, através das dicas, eu acho que dizer como fazer isso. Mas um ponto importante é: o primeiro ponto é que todas as grandes marcas do mundo fazem, eu acho que as academias e as redes têm que entender isso, que é não prestar serviço somente, é prestar uma experiência, gerar uma experiência. Então, esse câmbio ainda está faltando para muita gente. Ah, eu vou aqui, o cara me paga para o negócio, eu vou dar para ele a esteira para ele fazer isso, eu vou dar a sala para ele fazer uma aula. Não, como aquela esteira, aquela aula, aquele momento dele pode se tornar uma experiência? Então, esse já é o primeiro ponto, porque muita gente ainda nem usa a experiência, nem conhece muito, sabe o que é a palavra, mas na prática ele não está proporcionando experiências, ele está prestando serviço. Então, fazer isso é muito importante. Outro ponto é a gente, entendendo isso, a gente começa a fazer uma série de ações. Então, assim, a pessoa tem que entender, eu falo muito isso para o mercado
o wellness, o mercado do bem-estar, o mercado das academias e tudo mais, que hoje em dia a academia, ela não é um lugar para você ir praticar atividade física, é um lugar de bem-estar, de entretenimento. Então é por isso que a Fit Dance, no foco dela não é atividade física, o foco dela é dança, felicidade. E ela também está lá, do mesmo jeito que a gente tem yoga e a gente tem outras coisas. Aí uma dica que eu vou fazer eu vou fazer algumas perguntas que vão ajudar as pessoas a entenderem o que eu estou falando. Por exemplo, você que é mulher, você usa quantas roupas de sair por semana para De ir para sair balada? É, para balada. antes de eu casar, né? Vamos pôr assim. Isso. Não, vamos Antes hoje de eu. casada. Hoje casada. Hoje, Quantas casada, roupas você usa por semana para ir para uma balada? uma para sair para jantar, essa é a nossa balada. Pronto. Quantas roupas você usa por semana para ir para uma academia? Quatro. E quem vai todo dia? Sete. 6 ou 7, né? Seis ou sete. Então, eu lhe digo, as festas são um polo de moda maior do que a academia? Muito interessante, sim. Gostou, né? Gostou dessa daí? Gostei, gostei dessa Essa pergunta. dica eu estava aguardando Será que para você perguntou depois, para a né? pessoa errada? Porque se fosse uma solteira aqui, talvez ela ia falar: uau, Não, vamos fazer. de segunda a sexta e para academia ela vai também de segunda a sexta. Então, para a maioria da população, ninguém sai de segunda a sábado, a domingo. É, só que há muitas pessoas que estão treinando muito mais do que saindo, né? Ainda mais no mercado de hoje, onde a coisa do bem-estar está se tornando uma coisa importante. Então, o ponto que eu quero dizer. Vou dar um outro exemplo para você. Agora em quarentena, as pessoas estão usando roupa para sair? Não. Mas estão usando roupa para poder fazer alguma atividade em casa? Sim. Pronto. Então, uma academia é um centro de moda, não é um centro de somente de você praticar uma atividade. Então, quantas vezes a pessoa usa maquiagem para ir para academia também? Vou dar um exemplo. Você conhece mais pessoas, uma pessoa que quer estar solteira. Você conhece mais pessoas numa balada ou numa academia? Numa academia, eu acho. Então virou um centro de relacionamento. É uma rede Sim. social de relacionamento, uma É, rede meus de melhores se relacionar. amigos, a maioria são do porque eu faço CrossFit, a maioria são do CrossFit. Pronto. Então, e possivelmente os paqueras vão ser do CrossFit. E as paqueras das pessoas. Então, assim, a academia se tornou um centro de entretenimento. Estou dando já uma dica de como você revolucionar. Se você entender Sim. o que o seu público, o que o seu academia realmente é, você pode gerar experiências. E isso pode ser acoplado a experiências online. Então, se você pode começar a usar as plataformas digitais para poder gerar uma interação maior junto com a moda dentro da sua academia. Se você pode usar uma plataforma digital para gerar uma experiência das pessoas se conectarem ainda mais e se conhecerem. Então ele vai para a academia e o digital faz aquilo reverberar. Isso é uma coisa, enfim, posso dar dicas depois mais complexas, aí vocês assistem as palestras e os cursos que são. É, guarda um Mas, pouquinho para ir, para as pessoas se inscreverem. pronto, esse é um ponto. Aí Deixa anotado. é outro ponto. Você compartilha mais um stories em balada ou dentro de uma academia? Olha, eu acho que a maioria hoje dentro da academia, fazendo atividade física. Pronto. Então, o seu público, a população geral não faz isso, mas o público da academia, ele Faz. faz mais isso na academia do que em qualquer outro lugar. Então, essa dica é muito legal, certo? Essa é a dica que eu acho mais legal. Vou dar essa dica aqui de graça para todo mundo. Eu Seguinte. acho que eu sei qual é. Essa dica, como eu já falei uma vez, eu vou dar novamente aqui para a galera. Alguém já viu o trabalho que dá para você fazer um stories dentro da academia? Você pegando um peso, aí tem que botar o celular num canto. Aí tem que tentar ajeitar, a pessoa passa pela frente, aí você tem que pegar um ângulo que não passe ninguém e fica guardando. Às vezes você perde, eu já vi meninas, meninos também que gostam de fazer stories, perder mais de 20 minutos em academia
somente para conseguir fazer as postagens. Aí uma pergunta que eu faço: aquela postagem é interessante para a academia? Oh, super, né? Muito, né? Quantos por cento das postagens que são feitas a pessoa marca a academia? Nem todas. Então, se a academia disponibilizar, em vez de. Ela já tem ali 35, 20, 10 instrutores, e ela contrata uma pessoa extra para ser o personal stories da academia. Ele tem um Muito celular bom. Novo com a cargo câmera para as boa, academias. novo cargo. Em vez de você contratar somente um social media, que todo mundo precisa ter hoje uma coisa social, se você contrata uma pessoa dentro da academia para ficar fazendo, se oferecendo para fazer stories para as pessoas e passar depois os stories para ela, você já tem uma pessoa ali que vai ajudar, vai economizar o tempo do seu cliente, vai melhorar a experiência dele, vai compartilhar a experiência dele, e é um serviço inacreditável para todo mundo que gosta de compartilhar. E ao mesmo tempo você pode dizer aqui, ó, fiz o seu stories, posso passar via Bluetooth para você, posso fazer direto no seu celular. E a pessoa já aproveita e já marca o nome da academia ali e já passa para ele com a coisa marcada. Então, olha a quantidade de compartilhamento com você pagando estagiário, às vezes de R$ 1.000, para poder trabalhar por turno. Nunca você vai conseguir comprar a quantidade de mídia orgânica que você vai gerar com um simples funcionário a mais, e você vai gerar mais emprego, vai gerar mais experiência. Só que muita gente vai pensar assim: poxa, se eu investir, vou dar um exemplo aqui, uma academia que tem 35 esteiras, coloque 34 esteiras, porque é matemática. Uma pessoa que está correndo ali, quer fazer um stories correndo, ele vai gastar mais tempo dentro da esteira, porque ele vai ter que fazer stories. E aí você vai ter que ocupar, vai ter que ter mais esteiras e mais equipamento para poder compensar o tempo que aquela pessoa fica tentando fazer aquele negócio. Se você, com o valor de uma bicicleta, você pode pagar um ano ou 2 anos de dois ou três estagiários para poderem fazer stories para as pessoas. Então, qual é o mais importante naquele ponto? Uma academia que tem 40 esteiras pode talvez ter só 39. Já uma academia que tem poucas, talvez não possa. Então, cada um vai pensar o seu ponto, mas se você pensar em revolucionar a experiência do seu cliente com uma coisa simples como essa, isso gera benefício para o cliente, gera benefício para você e gera uma revolução digital ali com a sua academia. Então, aí tem uma coisa básica que a gente vai falar, que é como a gente pode estar fazendo aqui uma conexão maior com o seu cliente, com a quantidade de live, com a quantidade de conteúdo que você pode gerar na sua rede social para poder gerar uma experiência. Outro ponto, uma dica final que eu dou aqui é como as pessoas estão fazendo agora. Não espere socialmente o seu aluno. As academias ficam brigando com os alunos para eles irem para suas academias. Ok. Agora a academia tem que levar a sua academia até o seu aluno. Essa é como você pode também a seu possível futuro aluno. Então, quando você sai e começa a fazer coisas mais externas e conteúdos digitais para atingir a audiência e levar a academia até eles podem também. As pessoas ainda querem as experiências presenciais. Muita gente acha uma coisa muito importante. Muita gente acha que se eu faço isso online, a pessoa não vai mais querer me visitar. E não é a verdade. Como a Muita mulher gente tem medo entende. disso, gente. É Pronto, absurdo. essa é a maior dica aqui para finalizar. As dicas é o seguinte: a mulher, ela quer usar a roupa que ela comprou. Ela quer usar. Em casa, ela vai usar, mas vai ficar para ela. Ela gosta de usar, gosta de socializar. O homem gosta também de socializar, de fazer isso. Quando eu falei da mulher, é só por causa da parte da moda. Então, por mais que ela treine em casa, se ela tem a condição de ir para a academia, ela vai querer ir para a academia. Ela vai complementar. É porque ele não vai lá simplesmente hoje para fazer alguma atividade, ou pegar o peso, ou fazer alguma coisa. Ela vai para se encontrar. Vou dar um exemplo aqui com a Fit Dance. Eu poderia pensar assim: eu não vou ter uma ferramenta na internet porque as pessoas não vão mais querer fazer aula. E é exatamente ao contrário. Quanto maior a gente está na internet, mais eles querem se juntar para dançar. Então, fazer uma pergunta também aqui. Vocês que gostam de música, quando vocês assistem um DVD ou um vídeo no YouTube agora de um DVD ao vivo em casa, você diz assim: poxa, assisti esse show aqui de Gustavo Lima. Vou dar um exemplo. O Gustavo Lima fez uma live agora que foi o recorde mundial
da história do planeta Terra. Ele bateu Beyoncé, só para vocês terem ideia. Caramba. O recorde mundial era de Beyoncé e Gustavo Lima fez uma live agora que bateu o recorde de Beyoncé. É, a Fit Dance, não de quantidade de pessoas que assistiram no total, mas de pessoas simultâneas, que foi 715, 700 e poucos mil pessoas simultâneas. O recorde de Beyoncé era 400 e pouco. Então ele quase dobrou o recorde de Beyoncé. Aí uma pergunta que eu faço: ninguém mais vai querer ir para o show de Gustavo Lima, né? Porque todo mundo viu na internet, então eu não quero mais ir para o show. Não, é ao contrário. Todo mundo quer ir para o show agora dele. Então, quando a pessoa via um DVD antes, ninguém dizia assim: ah, agora eu não quero mais ir pro show, porque eu já vi no DVD, para que eu vou pro show? Não é assim que funciona. Quanto mais você vê, mais você quer aquilo, viver aquela experiência no offline. Então, o que você faz no digital vai ajudar as pessoas que realmente querem a experiência offline a irem para a sua academia, enfim, vai melhorar. Então, são várias dicas e várias maneiras, só precisa você entender o que sua audiência quer. Gente, perfeito! Olha, nosso recorde de audiência, Fitness Brasil, fazia poucos lives, a A gente se re resolveu fazer, e foi o que você gente gosta falou, de ver né? Vai recordes. criando recordes. Hoje foi recorde, temos de pessoas simultâneas para Fitness Brasil. Gustavo Lima, a gente vai te deixar no chinelo. Não, é brincadeira. Tá vendo Nunca, aí? Gustavo Lima. Vamos começar com as perguntas aqui. Das pessoas, tem aqui, deixa eu pegar aqui. Nossa, tem um monte de perguntas, deixa eu ver. Amo dançar, a Ana Clara, amo dançar, apesar sou inscrita do canal, inscrita no canal da Fit Dance Kids, quero fazer parte da equipe show. Olha, tem gente que tem aqui Eu tenho uma pergunta sonhos. aqui, ó. Tem uma pergunta aqui que é Michael Bru, é muita responsabilidade, como você lida com essa pressão? Tem outro aqui, Tem como o foi Márcio, você tem o do Márcio aí, que ele perguntou várias vezes, o Márcio Dolls, Vá, ó. Ele pergunta, pergunta aí. como funciona quando já Quando já tem tem coreografia? coreografia oficial, vocês adaptam a coreografia porque vocês não podem postar as originais, não é isso? Isso, é essa mesmo. Ele escreveu umas Tá, 4 vezes. Responde aí. Márcio Dolls, é o seguinte: a coreografia oficial, normalmente a gente preza pela coreografia oficial, porque muitas das coreografias oficiais a gente faz em conjunto com os artistas. Muitas vezes, quando é um dançarino do artista, a gente convida, ele faz junto com a gente, ou a gente usa a coreografia dele, porque aqui na Fit Dance a gente não tem essa coisa grande da vaidade de que tem que dizer que é nossa a coreografia. Uma coisa que a gente mudou o mercado, até para vocês entenderem, a Fit Dance não está aqui simplesmente para dançar. A gente está aqui para fazer dançar. Isso muda muita coisa quando a gente fala de experiência, certo? Então, a vaidade de dizer eu quero chegar aqui, vou dar um exemplo. Eu estou fazendo uma live na internet, eu já vi várias pessoas: dança mais, faz mais. Você está dançando parecendo que não está com vontade. Eu digo: não, eu não estou dançando sem vontade, eu estou ensinando. Então, para a pessoa que está do outro lado fazendo, eu estou fazendo ela dançar. A minha preocupação aqui não é aparecer, a minha preocupação é fazer ela dançar. Então, quando a gente muda isso, a gente começou a ensinar o mercado, um professor, que ele não está ali numa aula para ele fazer um show. Ele tem que criar uma experiência, um show de experiência, e não ele se apresentar e os alunos ficarem olhando e tentando acompanhar. Ele está ali para criar uma experiência e fazer os alunos deles dançarem. Então, até as músicas que ele vai escolher não são simplesmente as músicas que ele gosta, são as músicas que mexem com o aluno dele. Então, assim, a gente faz dançar. Então, por que eu estou falando isso? Porque até na técnica de criar a coreografia, ela é toda pensada em como organicamente o cérebro da pessoa funciona. Existe um estudo, uma ciência por trás das coreografias Fit Dance. Não é só o passo bonito, não. A gente usa o lado mais orgânico do corpo, como o cérebro vai se comportar na mudança de um passo para outro. Se a contagem está adequada para a pessoa funcionar mais orgânico, lembrando que uma coreografia às vezes tem 15 passos e uma aula às vezes tem 15 coreografias. Então, em uma aula, a gente pode ter mais de 250, 300 passos. E eu tenho certeza que ninguém nunca fez essa conta. Então, se você pensa isso no cérebro de uma pessoa que não está acostumada a dançar, aprender em uma aula 350 passos, então precisa de tecnologia,
precisa de dinâmica, precisa de ciência para poder criar uma coreografia. Então a gente sempre tem essa ciência por trás, mas a gente procura se conectar com o que o artista faz. Então, quando tem uma coreografia, a gente usa a coreografia do coreógrafo, ou a gente faz a coreografia para o artista, e de vez em quando existem coreografias que têm um nível de desafio que é muito acima do que eu acho que a aula vai conseguir ser produtivo. Então, às vezes, a gente mantém, às vezes, um passo muito forte do refrão e a gente tenta fazer algumas adaptações para que fique um pouco mais viável da pessoa dançar. E aí a gente fala com o artista, a gente fala que foi a coreografia adaptada do clipe, adaptada do original. Então, existe todo um processo, mas a gente, quando pode, a gente tenta manter a original do artista, porque a gente gosta que a pessoa vá para a academia, dance a fit dance, depois dance em casa a coreografia e chegue na festa, no show do artista e dance a mesma coisa. Isso é pensar na comunidade. Não, e é pensar, começar a partir do cliente. Você falou uma coisa muito importante. A diferença do vocês dançarem para fazerem dançar, né? A gente Então. fala, a gente ensina isso para os nossos professores, que os alunos deles são clientes. Exatamente. Vocês são baseados em montar das necessidades do cliente, não o contrário. É, eu tô com medo da nossa live cortar, porque depois de uma hora o Instagram, pá, corta. É? Ah, não sei não. Acho que quando está interessante, ele. Será que ele deixa? Se ele não Vamos deixar, a lá. gente volta. Vai, beleza. Deixa eu ver aqui mais perguntas, Fá. Peraí, vamos lá. Se cortar, a gente volta. Gente, calma, tá? Vamos lá. Professor Rosenildo, por que é tão caro ser filiado ao Fit Dance? É pergunta polêmica. Tá, vamos É, falar disso. Eu falo dessa. Essa é vamos falar ótima. disso. Vai, é Quer que eu bom, é responda? bom. Quero. Eu acho que é bem barato. Vamos Eu pegar também aqui, acho. Depois que você eu acho. falou. Vamos pegar aqui comparado com outras empresas. Um curso de algumas outras empresas custam R$ 1.000 ou mais. E uma mensalidade atualmente com a taxa do dólar de R$ 200. A Fit Dance tem cursos de R$ 500 em média, 500 e pouco. E uma mensalidade por volta aí de seus 70 e poucos, R$ 80. E não tem essa taxa de variação aqui no Brasil que o dólar tem. Então, a gente, diferente de muitas outras empresas que geram coreografia em troca de mensalidade, a gente dá mensalidade de graça para todo mundo, para facilitar, e a gente tem um sistema de educação que não existe no mundo, né, de treinamento, um sistema de código de indicação, o instrutor pode ganhar dinheiro utilizando o código para trazer novas pessoas. Então, é bem um valor bem abaixo das outras grandes empresas mundiais. Então, na verdade, ele é bem viável. É, só dar um exemplo para você. Se você indicar 10 pessoas para fazerem o curso da Fit Dance, você já paga o seu curso da Fit Dance, por exemplo. Se você indicar duas pessoas, você já paga mais do que a sua mensalidade dentro da Fit Dance. Isso se você tem um, você pode usar até o seu código para vender produtos sem você precisar comprar para revender, apenas indicando com a rede social. Então, hoje em dia, só para ficar claro, um instrutor às vezes tem 50, 100, 200, 300 alunos para poder ele gerar uma receita com aquilo. Na rede social, você às vezes tem 5, 6, 7 mil pessoas, 10 mil pessoas, e a Fit Dance dá ferramentas digitais para você revolucionar a sua experiência com seu seguidor também e monetizar o seu seguidor. Então, você, quando entra para a Fit Dance, além de você ganhar todos os benefícios, a licença da marca mais valiosa de dança aí que a gente tem hoje no mercado, você ainda consegue gerar uma receita que ajuda você a financiar tudo isso, que não, no meu ponto de vista, é um valor bem bem tranquilo e é pelo menos metade do que as outras grandes empresas mundiais estão cobrando. É isso aí, gente. É serviço, é uma coisa para precificar que eu falo que é muito mais difícil que produto. Só que quando você dá valor, e aí a gente não vai olhar para preço, a gente tem que olhar para valor, né? É, a Fit Dance não é só coreografia. Olha toda a gama de cursos, a preocupação na profissionalização desse profissional em. Não é só coreografia, marketing, vendas. Então, entrega muito mais valor. Eu acho que isso tem que ser avaliado também. E para falar em custo. Tem um Pode ponto falar. que é o seguinte: desde que a Fit Dance entrou no mercado, o profissional de dança, ele ganha o dobro do que ganhava antes. Todo o mercado, não somente quem trabalha com a Fit Dance.
A gente fez com que todo o mercado ganhe o dobro do que ganhava antes em hora aula. Subiu o valor porque a gente subiu o conceito de quem dança e da marca. Então, assim, hoje em dia as pessoas conseguem ganhar muito mais. E aí concordo com tudo que você falou, que é o valor que a gente traz. Só que aí tem um ponto que, mesmo falando de valor absoluto,